A sessão nesta segunda-feira da Câmara de Vereadores de Tapes tem na pauta dois pedidos de informação do vereador Eduardo Simchin, um solicitando o relatório de veículos de propriedade da Prefeitura Municipal e outro solicitando a cópia dos processos de liberação ambiental para limpeza de sanga dos municípios, assim como cópia dos contratos para a realização do serviço. Também na pauta os pedidos de providência da bancada do PMDB, um para implementação de faixa de segurança no cruzamento da Avenida Assis Brasil com a Rua Otávio Job, assim como a restauração das faixas de segurança em outros pontos da avenida. Também está prevista a discussão sobre os atestados médicos e justificativa do vereador Leonardo Petri por suas faltas em sessões devido a problemas de saúde e a análise do projeto de lei número 15 de 2017 para a contratação temporária de professores para escolas do município. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Grosso.